São Paulo teve nesse domingo uma manifestação pró-Ucrânia aqui na Avenida Paulista. A informação é da repórter Beatriz Manfredini. Sim, eu falo aqui da Avenida Paulista, em frente ao prédio da Fiesp, né? A gente acompanha desde as 10 horas da manhã deste domingo uma manifestação pró-Ucrânia, né? Os organizadores dessa manifestação, que reuniu cerca de 60 pessoas aqui na avenida, são a Amanda Guimarães, uma brasileira do Vale do Paraíba, aqui em São Paulo, e também o Igor Kolesnikov, o namorado dela. O Igor é ucraniano, mora no Brasil há 11 anos com a mãe e a irmã, e o Igor e a Amanda namoram há 9. Eles, inclusive, o Igor ainda tem família na Ucrânia. E aí foi a partir disso que eles decidiram, então, trazer o pessoal aqui para as ruas, né, para fazer essa manifestação, para pedir pela paz, pelo fim da guerra. Eu conversei com o casal, né, sobre as expectativas, sobre doações que eles estão arrecadando. Vamos ouvir um trechinho. É, há um tempo atrás, um voluntário na Ucrânia entrou em contato com o Igor e pediu para nós organizarmos uma manifestação em apoio à Ucrânia, porque por várias razões no nosso país, o Brasil, a gente não teve manifestações praticamente, não teve um posicionamento, então nós decidimos tomar a frente e organizar essa manifestação. Além da manifestação, a gente também está arrecadando, desde terça-feira a gente conseguiu quase 4 mil reais, todo o valor foi encaminhado para a Embaixada da Ucrânia. E no meu Instagram, que é Amanda Nandes, tem os comprovantes de transferência nos stories. Igor, você tem família lá ainda, uma parte da família veio para o Brasil, você já está aqui há 11 anos, né? E agora você tem família lá ainda, como que eles estão? Qual que é a sensação para você ter gente ainda lá? Bom, a sensação é terrível, né? Porque o que acontece? A vida estava normal até começar tudo isso e agora o pessoal mal dorme. Comida tem, comida, não é questão de fome, mas mal dorme, porque toda vez bate alarme, o pessoal tem que ou descer para um bunker ou entrar num cômodo que tem várias paredes para se proteger. Sempre preocupação que é como vai ficar o próximo dia. Então isso é aterrorizante. E o problema é que isso não foi provocado e a Ucrânia não merece isso, o povo da Ucrânia não merece isso, o que está acontecendo. E o interessante é que essa manifestação ela reuniu diversas nacionalidades. Tem os brasileiros, como a Amanda, os ucranianos, como o Igor, e até mesmo os russos. Eu conversei com a Ana, que é russa, mora aqui no Brasil, e trouxe um cartaz contra esse confronto. Vamos ouvir o que ela disse. Porque ninguém perguntou ao povo russo se o povo russo quer a guerra. Hoje, no meu país, em várias cidades, em Moscou, em São Petersburgo, em cidades da Sibéria, em Novosibirsk, em Tomsk, pelo país inteiro, pessoas estão saindo na rua para dizer não à guerra. Só que lá eles estão sendo presos. Agora, na sexta-feira, saiu uma lei que qualquer russo que se pronunciar contra o exército russo pode ser preso, inclusive até 15 anos. E mesmo assim as pessoas saem. Então não é a Rússia que está fazendo guerra. Quem está fazendo guerra é o nosso governo louco. Muito bem, a polícia militar acompanhou a manifestação, que foi muito tranquila, né? Os manifestantes andaram um pouquinho, andaram até o MASP, voltaram, disseram algumas palavras de ordem e, claro, nos próximos dias nós devemos continuar vendo manifestações, protestos de rua como esses.